Agora foste descobri-lo na tua cama com ela, isso é complicado. Sim, isto são coisas que por vezes acontecem e nós temos que as encarar com alguma naturalidade. Obviamente que ninguém gosta que este tipo de coisas lhe surja na vida, mas são temas que eu canto, independentemente de não terem nada a ver comigo, são temas que podem acontecer a qualquer pessoa. És uma mulher com sorte no que toca ao amor? Sim, eu considero-me que sim, até porque eu valorizo muito mais o amor. Um amor a nível dos meus pais, dos meus amigos, dos meus familiares. Acho que esse sim é um amor verdadeiro e um amor eterno. Isso significa que o teu coração ainda tem lugar para um outro tipo de amor? Aliás, o meu coração tem lugar para muitos amores. Acho que a vida é feita de amores. Este trabalho Na Minha Cama Com Ela vem na sequência do trabalho anterior, do teu trabalho de estreia, e está a atingir um enorme sucesso também. Sim, as pessoas estão a aderir bastante à música Na Minha Cama Com Ela. Nos espetáculos já participam muito, tanto como no Afinal Havia Outra. E o Afinal Havia Outra é uma música que já tem um ano e pouco, e esta é muito recente, mas já está a chegar ao público. Qual vai ser o próximo tema a ser extraído deste teu trabalho? Pode já adiantar-nos alguma coisa ou não? Vai ser um tema diferente, pelo menos vai ser mais ritmado. Este álbum é feito também de algumas surpresas para o público? É, não existem só músicas românticas onde acontecem estes casos de amor ou de desamor, podemos falar assim. Acontecem também outras coisas mais bonitas e mais agradáveis, e talvez isso possa surgir no próximo single. Em termos da tua carreira, e a par com a tua carreira de cantora, estás também agora inserida num novo projeto, que é a locução na rádio. Sim, aliás, neste momento estou a fazer rádio uma vez por semana, à terça-feira na Rádio Nacional. E como é que tens sentido essa experiência? É muito, muito boa. Aliás, acho que todas aquelas pessoas que estão à minha volta na rádio têm-me dado muita ajuda, têm-me dado muito incentivo. É muito gratificante, sobretudo porque tens a participação em direto dos ouvintes, não é? Portanto, muito, e existe aquela troca de impressões. Dá lugar ao diálogo, que nem sempre é fácil, entre o artista e o seu público. Sim, pelo menos naquele dia é muito fácil e é quase direto. E obviamente que as pessoas estão sempre à vontade para dar a sua opinião em relação ao meu trabalho. Mónica, durante a passagem de ano, vais estar a trabalhar? Ou não é por isso? Vou estar a trabalhar. Onde é que vamos poder ouvir? Na Costa da Caparica. Na Costa da Caparica, na margem sul, Mónica Sintra irá cantar, irá alegrar a passagem para o ano 2000. Para já, ela vai cantar para nós o tema Na Minha Cama Com Ela. Obrigada, Mónica. Obrigada. Até já. Em tempo de despedida, gostaria de agradecer a todas as rádios locais e nacionais que colaboraram na elaboração da tabela do Made in Portugal. Quanto a si, já sabe, desejo-lhe uma semana recheada de boa música portuguesa e não falte ao próximo encontro, já de 2 a 8 dias. Até lá, fique bem. Na Minha Cama Com Ela é o tema de despedida do Made in Portugal de hoje. Te preparar jantar de surpresa que tu querias. Mas algo estranho se passava, tinhas chegado antes de mim. E pelo chão roupa espalhada e algumas peças de cepim. Eu atremeço, vi a escada, abri a porta e então vi Na Minha Cama Com Ela, tu e ela no meu quarto. Perdido nos braços dela, mesmo em frente ao meu retrato. Na Minha Cama Com Ela, tu e ela na loucura. Perdido nos braços dela e muito mais que uma aventura. Cama com ela. Hoje quero esquecer.
posso. Irei até morrer. Os teus lençóis eram nossos. Tenho desgosto tatuado eternamente desde então. E cada vez está mais amargo o sabor dessa traição. Selei a porta desse quarto, mas tenho ainda essa visão. Na minha cama com ela, e ela no meu quarto. Perdido no espaço dela, mesmo em frente ao meu retrato. Na minha cama com ela, e ela. Contagem da tabela dos 20 mais ouvidos e vendidos.